Tenho só das 6. Oi, Nicole, tá Ô, entrando. tia, eu não tava na reunião porque aqui tinha chovido, aqui choveu, aí a internet caiu. Eita! Aí eu não tava conseguindo entrar de novo. Gente, na verdade é a tia Bárbara que tá. Hello, Nicole. O meu carregador, ele tinha estragado. Aí eu Ah, tô no estragada. celular do meu pai e aí na primeira aula eu não tava conseguindo entrar, aparecendo pra você, me aceitar e não tava aceitando. Uai, Nicole, mas não tinha seu nome aqui, nada tinha para te aceitar. Ainda falei É, aí com a os gente colegas. falou. A gente ainda falou que estava faltando você e o Miguel hoje. É, mas muita gente não vai poder fazer a prova de matemática. Vamos Pelo lá, menos um deixa eu pouco. ver se voltou todo mundo. O tio Miguel falou que ia viajar. Que O ele ia quê? fazer a prova e entregar lá. E pode ser que ele já tenha feito a prova e já tá viajando, a gente nem sabe. Ele ia viajar no dia 12. Ué, mas vai que, sei lá, ele falou: ah, mãe, vamos fazer a prova e depois a gente vai amanhã. Ué, vai que, Aí, ó, né? o Ué. Miguel entrando aí, ó. Ah. Vamos ver. Vamos Então esperar. vai dar pra gente dar prova de matemática um pouco, que a gente vai ter uma despedida. É, calminha. Tia! Que a tia vai ter que revisar aqui e voltar nas questões aqui com a Nicole e com o Miguel. Sim, gente, eu preciso da colaboração de todos. Se fosse qualquer um de vocês entrando atrasado, a tia ia voltar do mesmo jeito, para ninguém ficar prejudicado. Miguel, tudo bem? Finalmente consegui entrar na aula. Aleluia, Miguel, o que que estava acontecendo? Eu clicava no link, aí Aleluia! eu clicava no link, aí não aparecia para você me aceitar, aparece. Uai, a Nicole também estava acontecendo a mesma coisa. Ela falou que estava tentando. Aparece aqui, ó. O tio meu também tava aparecendo isso. Não da reunião, vai deixar você entrar. Eita! Mas ainda bem que Uma vez vocês apareceu, estava lembraram. aparecendo na aula assim. É, o anfitrião, aguarde um minuto, o anfitrião, deixará você entrar. E não estava entrando. Conseguindo, né? Então vamos lá, olha só, quarto ano. Meu tia, Ah. demorou tanto que eu até peguei um negócio desse aqui, hein? E para encher a barriguinha aí, olha só, quarto ano, Nicole, que não tava Nicole, Ana Laura e o Miguel. É, a tia tinha feito um combinado com os meninos que se todos que assistiram aula a semana inteira participasse hoje da aula e a gente terminasse a nossa avaliação de história, a gente começaria a nossa avaliação de matemática hoje, para amanhã sobrar um tempinho para a gente se divertir um pouquinho no nosso último dia de aula, tá bom? Como os colegas já estão terminando, a gente iria fazer outra coisa, porque estava faltando Nicole e Matheus, Miguel entrar. Então a gente iria fazer o Mas, quê? como vocês entraram, agora eles vão fazer a número 6. Ô, Enquanto tia. eles vão fazer a número 6, a tia vai voltar com vocês para a gente fazer lá o começo da nossa prova, combinado? Oi. Hoje, cara, que prova hoje? Hoje é a Minha pai, avaliação o que de tu tá fazendo história. Vou mostrar aqui para na vocês, seis? ó. Que eu não faço a mínima ideia. Fiquei com Ô, dúvida. tia, olha o que eu consigo fazer. Ó, avaliação de história. Nós entra todo dia no Zoom e ainda eles ficam brincando com a gente assim. Fazendo graça com a cara alheia. Vamos lá, peguei para ti, ó, avaliação de história. Já pegou, Nicole? Tava tudo organizado. Ah, então tá bom. Olha só, meninos, número 6. Se você fosse um pintor, como você registraria a independência do nosso país? Use o espaço abaixo para desenhar a sua versão. Eu quero um desenho grande e um desenho colorido e bem feito. Vamos pesquisar algumas coisas aqui sobre a independência. Independência do Brasil. Tia, sem querer querendo, quando eu fui fazer a revisão de história, Ah. eu coloquei
Eu coloquei, eu já tinha feito o cabeçalho da avaliação. Eu pensei que era a revisão, só que era a avaliação. É Não. quando nós fomos fazer a tarefa, eu Ô, percebi que tia. era a avaliação, eu peguei. Tia. Eu consegui ler dois times lá da Argentina no seu negócio, que foi Independente Del Valle e Atlético Independente. Nossa, mas você tá demais, hein? Olha Del aí, ó. Valle é suco. É Você suco, eu vai conheço esse time aí também. escolher. Você vai escolher para mim uma imagem e você. Deixa. Mas que imagem que eu... E Ah, aqui. você vai Posso fazer da bandeira do trazer para Brasil que tá mim ali atrás? nesse espaço, ó, independência. Vamos. Falando sobre a independência. Ô, tia, posso fazer a Onde eles estão bandeira todos juntos? do Brasil? Na parte de cima? Não tá aparecendo meio que Eu um posso fazer a coração? bandeira do Ou é Brasil? impressão minha? Não sei. Pode ser a bandeira do Brasil, gente. O Vou que fazer a vocês. bandeira do Brasil. A bandeira falsificada. Aqui é a bandeira falsificada do Ô, Brasil. tia, parem um que tá com a bandeira. Aí, valeu. Esse, mas. Não. Olha só. Isso, É para deixa ela escrever na tua 7 linha. de setembro? Deixa numa bem lisa, sem ser essa. Numa Espera bem aí, lisinha. Yasmin ou Kathleen, Quieto? só um minuto. Enquanto todos vão fazendo o desenho, Miguel, Ana Laura e Nicole. Miguel, Ana Laura e Nicole. Esse aqui da bandeira do Brasil, escrito 7 de setembro em cima? É o que você quiser, o que representa para você a independência do Brasil. Você Ô, pode tia, colocar quer outras coisas aqui, se quiser você fazer o quiser. carro. Ô, Ele tia. deixou em setembro, me faz eu lembrar meu aniversário. Ô, tia, quiser Ah, então. por que o Capitão América nasceu 8 de junho, não 4 de Eu fiz uma setembro? linha Ah. reta. Sem régua. Porque se ele nascesse 7 de setembro, ele seria o Capitão Brasil. Oxi, meu Deus do céu. Não, Todo não, mundo, não. todo mundo, todo mundo, a tia agora desativou. Eu desativei o som de todo mundo, tá? Agora eu vou falar somente com o Miguel, Ana Laura e Nicole. Vocês vão fazendo o desenho e vão colorindo para mim. Miguel, Ana Laura e Nicole. Vamos voltar lá no começo, lá no começo da nossa provinha. Vamos lá? Hoje é dia 10 de dezembro de 2020. Aluno, você vai colocar o seu nome, letra maiúscula. Como eu disse, eu já tinha feito. Tudo bem. Avaliação de história. O segundo reinado corresponde ao período em que Dom Pedro II governou o Brasil, entre 1840 e 1889. Nessa época, o Brasil envolveu-se em conflitos externos, mas também houve melhorias nas condições econômicas e nas estruturas das cidades, sobretudo por causa dos lucros obtidos com a venda de café para o exterior. Número 1, qual era o principal produto comercializado na economia? Número 1. Nicole, Ana Laura e Miguel, presta atenção. Qual era o principal produto comercializado na economia? Um produto só que eles comercializavam e exportavam esse produto. Qual era? Anota aí para mim. Vou liberar o Eu bate-papo sei para qual é, vocês. tia. Quem vai me mandar mensagem agora? No bate-papo é só o Miguel, Ana Laura e Nicole. O tia foi da fala. Isso, Nicole. Não lembro. Não acredito. Qual era o produto que eles plantavam e exportavam, Miguel? Lê para a tia aí as duas últimas linhas. Isso aí, Ana Laura. Falando.
Ah, sei, vou escrever. Ô, tia, você colocou a resposta na prova? Miguel, é interpretação de texto. Só faltou um pouquinho de atenção, né, senhor Miguel? Isso aí. Porque mesmo tendo aí a resposta, você falou para a tia que não sabia. Número 2. Que outras características marcaram o segundo reinado? O que mais aconteceu no... Não é para sair, deixa a tia falar. Eu estou voltando na prova de história, não é para ninguém sair, porque nós vamos iniciar a nossa avaliação de matemática hoje. Não é para ninguém sair, tá? Caio, não é para sair. Que outras características marcaram o segundo reinado? Que outras características marcaram o segundo reinado? O que mais aconteceu de bom no segundo reinado? O que que aconteceu de bom no segundo reinado? Eu não lembro. Ai, não acredito, gente. Teve a criação de várias coisas. E também foi criado ali, ó, um meio de transporte. Qual foi ele? Tia. Oi. Eu acho que é esse daqui, ó. Ô, tia, eu acho que lá veio o feijão. Sim, Miguel, tava o que arrumadinho. Mais que aconteceu de bom? Ué. Ué, nada, porque não existia internet. Tururu. Né? Mas, gente, aconteceu sim. Caiu uma bomba? No segundo reinado, aconteceu várias coisas boas. Primeira pessoa ganha na Mega? Não, Miguel. Já adivinha o que eu vou comer? Eu amo assim, eu descobri que o almoço vai demorar, mas o que eu vou comer é gostosinho, hein? Feijoada. Acertou. De primeira. Como assim? Ai, você falou que... Ô, tia, também minha mãe demorou a almoçar e eu também. Adivinha também minha comida. Deixa eu... Não, ela é muito gostosa. Meu tempo deu almoçar, meu tempo deu jantar. Estrogonofe, Sabrina. Eu comi estrogonofe? A locomotiva que foi criada, tá? Eu não tô comendo estrogonofe. Parabéns, você deu a resposta. Olha só. Número 3. Desembaralhe as sílabas e descubra o nome de um veículo ferroviário que trafegou em 1854 e 1884. Vamos lá. Tia, tá certo que eu te mandei? Sim, mas tem muito mais coisa, né, Laura? Número 2, desembaralhe as sílabas aí e descubra um nome aí. Tia, novas... Ô, tia, minha bandeira do Brasil não tá muito bem feita, mas vou mostrar, peraí. Sabrina, olha pra tia, não mostra, senão vai mostrar as suas questões de verdadeiro ou falso. Ô, tia, eu já tinha feito esse de descobrir o negócio lá. Então, tá ok. Número 4. Gente, preste atenção na número 4. Pinte o nome dos países que compuseram... Isso aí, Sabrina. Faltou só escrever ordem em progresso, né? Pinte o nome dos países que compuseram a Tríplice Aliança. Ó, são três.
Três. Antes de pintar, me manda o nome dos três aí. Eu tinha na guerra contra o Paraguai. Ah, tá. Sim, senhor. Tem que ser de letra diferente? Hã? Tem que ser de cor diferente? Não, pode ser da mesma cor. Mas me manda os três nomes aí antes de pintar, Miguel. Tia, tá certo a 3 e a 4 que eu te mandei? Peraí. Tia, o meu tá certo? Tia, tá certo? Tá certo? Hein? Peraí. Agora a tia tá mandando no chat. Isso aí, Ana Laura. Mas tá certo, tia? Tia, sim, agora? É bababá, bababá e o novo bababá. Meu, tá certo, tia? Beijo, Creusa. Sim, Ana Laura. Meu Deus. E o meu, tia? Então, eu já sei. Já sobrou esse? Vou até confirmar. Acertei, né? Não é possível. Oi, tio, meu. Prontinho. Número 5. Miguel, tá por aí? Tô. Ana Laura, bora lá, número 5. Escreva V para verdadeiro e F para falso. Ó, com a redução do número de imigrantes, muitos escravizados chegaram ao Brasil. Com a redução, com a diminuição do número de imigrantes, diminuiu o número de imigrantes. Com a diminuição desse número de imigrantes, muitos escravizados chegaram ao Brasil? Verdadeiro ou falso? Ô, tia, eu posso te mandar só o V e o F? Essa tia vai desativar aqui o bate-papo. A tia não vai corrigir essa agora, não. Só prestar bastante atenção na leitura que eu estou fazendo. Olha só, com a diminuição, a gente diminuiu o número de imigrantes. Muitos escravizados chegaram ao Brasil? Se a gente diminuiu, marquei para mim. Eu acho que a resposta é pipi. Olha só.
Grande parte dos imigrantes trabalhava nas plantações de café. Grande parte daquelas pessoas que vinham de fora procurar uma vida melhor, os fazendeiros colocavam eles para trabalhar onde? Marca aí para mim, é verdadeiro ou falso essa afirmação? A maioria dos imigrantes eram compostas de pessoas ricas. Gente, as pessoas vinham de fora para trabalhar. Elas eram ricas? Ok, prova de história finalizada. Número 6. Se você fosse um pintor, como registraria a independência do nosso país? Use o espaço abaixo para desenhar e pintar a sua versão. Vamos lá, meninos e meninas, quem ainda não fez. Até agora eu não faço a mínima ideia. Até agora você não desenhou, Kathleen? Não. Então vamos. Eu não faço a mínima coisa que eu possa fazer. Escolhe alguma coisa para você desenhar. Ó, independência ou morte? Então, não sei fazer pessoal, também não sei fazer a bandeira. Então fica difícil. Ó, enquanto vocês vão desenhando aí, eu vou pegar uma água rapidinho. Eu vou lá fazer o treco aqui, aí eu vejo. Eu vou lá dentro de casa e vou pegar minha prova de matemática. Que amada. Tia, coloca aquela bandeira do Brasil. A tia foi no banheiro. Oh, pega água. Gente, o que, que é isso? Voltei. Quem pediu? Todo mundo do nada falou assim. Gente, a tia foi pegar água. Pegar aqui? Não entendi nada. O que, que você pediu para me colocar o quê? Nada, porque eu não sei, uma coisa aleatória. Tia, eu já fiz o meu desenho, então a minha prova de história já acabou. Tudo bem. Quem já acabou a prova de história, coloca ela no cantinho aí, pega a provinha de matemática, faça o cabeçalho dela para mim, por favor. E eu não quero receber nenhum desenho aqui sem colorir. Nenhum desenho sem colorir. Agora eu sei porque a prova de matemática é a última, porque ela tem 5 páginas. Ela é a maior. Bem extensa a nossa provinha de matemática. Mas ela também tá facinha, gente. Tia, pode colocar dia 11 ou dia 10 também? Pode colocar dia 10. Olha o gatinho aqui, ó. Ô, tia. Bora. Oi. Sabrina, quer falar? Oi, tia. Tia. Quer saber o que que o youtuber falou? Ah. Nem tudo que está escrito é porque está fazendo. Na bandeira do Brasil está escrito em ordem em progresso. E está em ordem em progresso? Ou se está?
Ô, tia. Só que não. Eu tenho uma coisa assim, igual, só que é um pouco diferente. Sabe por que que a gente fala bolacha? Mas no pacote tá escrito biscoito, mas é a mesma coisa do Brasil, porque o Brasil, na bandeira do Brasil, tá ordem e progresso, não tá em ordem aqui nem progresso. Eu falo só bolacha, né? Não é coisa de biscoito, não. O quê? Pra mim, biscoito é biscoito de polvilho, bolacha é bolacha de doce e de sal. É biscoito é pra mim. É a mesma coisa. Biscoito. Ei, pra mim tudo é a mesma coisa. Ô, tia, eu fiz um círculo azul tão pequeno que não cabe ordem em progresso. Eita! Só que nem tá mesmo. Ô, tia, vou desligar a câmera que a internet tá muito bugada, muito bugada. E tá saindo da aula toda hora, tá muito bugada. Vou ver se parou a bugação. Terminaram, pessoal, de colorir aí. Não. Tia, eu já terminei de colorir e tô fazendo a número 1 da prova de matemática. Eu tô tentando fazer sozinha por enquanto. Aquela parte meio triangular, meio, sei lá, do amarelo. Então, eu consegui fazer perfeitamente. Não sei nem como, mas eu consegui fazer. Que legal. Mas fazia bastante tempo que eu tava treinando pra tentar fazer isso, então eu consegui. Bora lá, quarto ano. Terminaram. Podemos passar para outra prova. Podemos. A tia tem uma dificuldade em matemática. Por isso, a tia quer começar a fazer ela hoje. A gente vai fazer ela detalhadamente, essa avaliação de matemática. Quero todo mundo tirando 4 na avaliação de matemática. Nota máxima. 4? É nota máxima? Avaliação de matemática vale 4, simulado 2,5, participação 2,5. Aliás, simulado 4, prova 4, participação 2. Mas e se a gente tirar 3? Tipo, alguém? Eu quero todo mundo tirando 4. É, mas assim, reprova? Bastante atenção. Ou não? Ah, nós vamos fazer agora é prova, uai. Já sim, peguei até um negócio. Não, mas o negócio é que, tipo, você não falou que a nota máxima de matemática é 4? Então, mas se alguém tirar 3, não vai ser reprovado? Não, uai, porque tem a nota do simulado e tem a nota de participação. Ah, então, isso aí eu já tirei 10, porque eu sou participante, tô quase todo dia participando. Então, tira 10. É verdade, eu também, porque quando eu falto, só quando alguma coisa estraga no meu celular, alguma coisa assim, ou se eu saio,
Ah, então, foi já mais do que nota máxima. Foi um 7, um 10. É 4, né? 7, 10 deve ser a nota máxima máxima. E aí, podemos? Onde eu tô pintando minha bandeira? Então, vamos lá. Rapidinho, quando então a gente voltar... Só mais um pouquinho aqui. É. Quando a gente voltar na outra aula, vamos voltar todos juntos para a gente fazer nossa avaliação de matemática. Link na cama, por favor. Ai, meu já tá. Vamos apontar esse lado. Tá. Nossa, que lápis ruim de apontar. É mesmo perigoso pra você tá mexendo com esse negócio, tá apontando seu lápis? Não. Ai, espirrou na minha cara. Do. E no braço também. Acho que tá bom. Ô tia, eu vou ter que desligar a câmera porque tá bugando. Bom. Eu também desligo a câmera por isso. Ou pra almoçar. Por exemplo, eu tô desligando. Eu tô com a câmera desligada por causa que eu tô almoçando. Uau, Sabrina almoça todo dia. Tipo, essa hora. Ontem almoçou no horário normal, sabia? Sim, eu sei. Não, na verdade eu não sabia, não. Eu só fiquei com a câmera desligada ontem por causa que o tablet da aula tava carregando. Nossa, minha bandeira tá ficando horrível por causa desse lápis. Aponta. É, agora vai quebrar de vez. Ai, parece que tá faltando alguém. Deixa eu ver. A Ana Laura. Não, a Ana Luísa. Não. Deixa eu ver. Senhora? Kathleen, Polly. Tia, eu tô aqui, okay. Viu? Pois é, Ana Laura, Yasmin, Matheus, Miguel. Miguel, Sabrina, Luana, Lu. Tá faltando a Mariana. Mariana. A prova de matemática. Oi? Tô esperando você começar a prova de matemática. Tô só esperando a Kathleen terminar a obra de arte dela. Aí vai sair um cocô. Não, mentira, vai sair bonito. Cadê esse lápis amarelo? Ai, que raiva. Não acho, trem. Vai depois que eu não quero achar o negócio, tá aqui na minha frente, né? Ô, tia. Oi. É, você já ouviu uma música country estilo sofrência? Não. Eu também não. Nunca ouvi na minha vida. Nem country. Não, acho que eu já ouvi. Eu já ouvi um se chama Tiger. Tiger. Não lembro o nome. Eu conheço vários cantores em inglês, mas... Country eu não sei, não. Infelizmente. Pode várias músicas em inglês, várias. Não é country. Quem gosta de country? Não é country, em vez de country. É, quem gosta de música em inglês, levanta a mão. Ah, é Timber. Eu gosto. Tô quase alguém ficando... já ouviu Timber? É uma música country. Olha só, quarto ano. O que é country? Amanhã eu pensei da gente fazer um cineminha.
A gente, e na hora da nossa aula, a gente arrebentar a pipoca, pegar nosso suquinho e assistir um filme bem legal online. O que vocês acham? Ô, tia, você é a melhor professora. Tia, você é a melhor professora. Tia, então você vai escolher o filme. A professora melhor do mundo. Hã? Escolha bem o filme. Ah, aí, eu tô pensando aqui da gente... A tia vai colocar, né, o filme aqui e vou compartilhar com vocês. Vamos ver o parte 2. Qual é o melhor? Qual filme vocês gostam? Eu também. Não, Toy Story não. Filme de comédia, um filme engraçado. Olha só. Ah, minha mãe. Ah, não, minha mãe não pode, né? Minha mãe. É, não pode. Tem que ser um filme bom, um filme engraçado, que a gente não vai querer comer, né, gente? Bebê chefinho, eu ia falar poderoso chefinho, poderoso chefinho. Poderoso chefinho. Nada a ver. Poderoso. É muito infantil, mas ele é bem legal. Ô, tia, eu acho que vai ser chato ver pelo computador. Porque eu já vejo. Pode ser super legal. A gente vai poder ficar com a chefe do lado, entendeu? Não, eu vou falar pra minha avó fazer pipoca. Pipoca a mãe minha casa já tem, certo. Dessa vez eu não vou esquecer nada que eu tô na minha casa, né? A tia vai. Só falta. Vai pra escola fazer o cinema, seria muito mais legal. Se eles ligarem no aplicativo Zoom amanhã. Não. Ô, tia. Ô, menina. Explicou para mim o vídeo. Hoje eu vou te falar. Se eles desligarem o aplicativo Zoom amanhã, eu vou ficar pistola. Por quê? Porque eles não desligam em nenhum dia do ano. Só quando a gente vai... Logo quando a gente vai se divertir. É verdade. Aí amanhã, quando começar a nossa aula, a gente vai finalizar a avaliação de matemática, se não der tempo de terminar hoje, eu acho que não vai dar tempo. E depois a gente vai conversar um pouquinho, vamos pegar nossa pipoquinha, nosso suco e vamos fazer nossa sessão cinema. Combinado? Pronto, gente. Olha pode só. Ir, pode mandar. Beleza. Vamos então para a avaliação de matemática. A aula acabou. Deixa eu só pegar a minha avaliação. Vamos entrar no mesmo link agora. No mesmo link. Vamos lá. Prova de matemática.